Esse lugar encanta a todos que o conhecem, porque ele é simplesmente único. São 7.905 metros quadrados de área arborizada, linda vista panorâmica da cidade, piscina, campo de futebol e muito espaço para estacionamento. Um verdadeiro refúgio da rotina, natureza preservada, privacidade e exclusividade. A casa oferece espaço conforto para acomodar um seleto público que busque sofisticação e aconchego. São 630 metros quadrados de área construída em estilo clássico e em bom estado de conservação. A propriedade fica localizada às margens da rodovia 453, uma localização estratégica com fácil acesso para os centros do Vale do Rio Pardo e Taquari, sendo ótima para morar ou empreender. É um investimento que carrega muitas possibilidades e guarda grandes rentabilidades. Aqui é perfeito para um restaurante alto padrão junto a um wine garden, por exemplo. Não existe nada parecido, nem concorrência à altura aqui na região. Tudo isso com condição de pagamento facilitado, diretamente comigo. Estudamos parcelamento direto e permuta. Visitar esse lugar é uma experiência exclusiva. Aqui, o canto dos pássaros e o pôr do sol encantam todos os dias.